A noite do Miss Mato Grosso do Sul começa no camarim, onde as candidatas recebiam os últimos retoques e ajustes com o conceituado estilista oficial do Miss Mato Grosso do Sul. Quando eu fui convidado para participar do Miss Mato Grosso do Sul, eu recebi esse convite com muito carinho, né? E aí a Melissa falou que nós teríamos que trabalhar em cima das águas, né? E nada mais bonito, nada mais gostoso do que falar do Pantanal. Então, a minha inspiração veio nas águas pantaneiras, tá? E não é de um rio, são de todos os rios, de todas as nascentes, né? Então, quando eu comecei a brincar com as cores, eu vejo que no fundo das águas de Bonito, por exemplo, você vê aquela diversidade da cor dos peixes, das flores que renascem ali dentro, né? E faz o límpido transparecer. A maquiagem teve uma combinação de glamour e leveza. Ficou bem padronizada em representar o luxo, marcar bastante os olhos, né? Uma boca mais nude e mais os olhos mesmo, trabalhar mais a pele, fazer uma pele legal e usando o visagismo para fazer as correções. Ao lado do jornalista Cadu Bortolotti, a presença da Miss Brasil 2011, Priscila Machado, que conduziram o concurso de Miss Mato Grosso do Sul com muita descontração. Nossa, delícia, se eu te pego. Cadu... Assim você me mata. Os jurados tiveram que analisar não só a beleza, mas outros quesitos igualmente importantes para ser uma Miss, como simpatia, desenvoltura e também conhecimento. Foram selecionadas as 5 finalistas com a participação da Miss Mato Grosso do Sul 2011, Raíza Vidal. E chega o momento tão esperado. As duas finalistas, Karen representando Três Lagoas e Haruê, a Miss Campo Grande, que já estava contente em representar a capital morena. Foi realmente uma conquista que eu fiquei muito feliz, sou muito grata. E ser Miss Campo Grande é ter uma responsabilidade de uma capital linda, né? Então, assim, é um estado maravilhoso, com muitas belezas. Eu estou aqui representando a miscigenação. Na capital, nós temos uma das maiores colônias do país. E o estado de Mato Grosso do Sul é a terceira maior colônia do Japão aqui no país. E, enfim, foi revelado a grande vencedora da noite, Karen Recalde, que agora irá representar Mato Grosso do Sul no concurso do Miss Brasil. Uma emoção muito grande, estou muito feliz, principalmente que agora eu ganhei o título. Espero representar muito bem Mato Grosso do Sul no Miss Brasil. I wear my heart up on my sleeve like a big deal. Your love pours down on me, surround me like a waterfall. There's no stopping us right now. A noite teve um sentimento especial. Afinal, ser Miss é um sonho guardado nos pensamentos de muitas mulheres ali presentes. Só mesmo quem é uma para definir.
Foi uma emoção diferente hoje, que eu estava do outro lado, não estava competindo, mas eu acho que é legal porque eu sei exatamente o que elas estavam sentindo nesse momento. Então é gostoso saber dar essa brincada, saber lidar um pouquinho com o momento que é bem difícil. Não tem como não ficar nervosa, mas elas saíram super bem, elas estavam mostrando que estavam bem à vontade e eu fiquei super feliz. Dei uma debutada aqui hoje apresentando o Miss Mato Grosso do Sul e gostei bastante. Alguns errinhos à parte, mas isso faz parte de qualquer trabalho. Karen Recalde terá muito trabalho pela frente e realmente foi a estrela do concurso. Representou de maneira brilhante, a gente sabe que só uma brilha na noite mesmo e aconteceu para ela. Três Lagoas é uma cidade maravilhosa e eu acho que teve a representante à altura da cidade, que é uma cidade muito representativa para a gente. E eu acho que o evento foi lindo e foi difícil para os jurados, né? A nossa top 5, qualquer uma delas poderia realmente fazer muito bonito lá no dia 29 no Miss Brasil, que vai acontecer no Ceará. Espero que todo mundo esteja ligado.